If you get to hear me now. Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, vamos lá. Tô com esse Cherry aqui, ó, Cielo, tá? Esse carro aqui já foi feito um serviço nele. Inclusive essa cliente que trouxe para mim o carro é pela segunda ou terceira vez, né? Esse Cielo aqui. Ela está inscrito no meu canal, veio através de lá também, né? Foi feito um serviço nesse carro aqui. Estava com barulho na parte dianteira e traseira, tá? Esse carro aqui já foi resolvido, tá? Foi resolvido, coisa simples. Gostaria de falar para vocês do carro um pouco, tá? Esse carro aqui, ele tinha um barulho na parte traseira, né? Como ela passou para mim, e estava com dificuldade de resolver o problema do carro, né? Como mora bem distante aqui da oficina, e ela marcou comigo, agendou, trouxe o carro para mim estar fazendo esse serviço para ela, né? Gostaria de passar para vocês também que tem um carro, até mesmo um reparador aí, ajudar o pessoal aí que faz o serviço, né? Enfim, esse carro tinha um barulho aqui, quando você liga o carro pela manhã fazia um barulho aqui na correia, tá? Esse carro aqui foi trocado a correia Poly V, né? Foi colocado nova. Foi trocado também o tensionador aqui, ó. E mesmo assim persistiu o barulho ainda, né? De toda essa troca que foi feita. Esse carro aqui, claro que tinha um pequeno barulho, né? No tensionador da correia Poly V, tá? Micro V, tá? Esse aqui trabalha com Micro V. O pessoal chama de Poly V, é a mesma função, muda só o nome. Enfim, foi trocado o tensionador aqui, que estava com barulho, um pequeno barulho. Só que, porém, tinha outro barulho, né? Que às vezes apresentava também no carro. Foi trocado também um rolamento de apoio, né? Como ela falou para mim que tá com o dinheiro curto aí, precisa viajar com o carro. E foi feito só prioridade no carro. Esse carro aqui tem um barulho também na caixa de direção, né? Ela pegou um buraco, né? Desse lado esquerdo aqui, ó. Foi segundo ela me passou, né? Foi trocado as bieletas da suspensão dianteira também desse carro aqui. Foi trocado o coxim inferior do câmbio, tá? O coxim inferior do câmbio. O coxim do escapamento intermediário foi trocado também, tá? O reservatório de expansão foi trocado. As braçadeiras, todas as 3 braçadeiras. Sempre é bom, quando for fazer esse serviço aqui, colocar a braçadeira nova. Porque essas braçadeiras de encaixe rápido, como essa aqui, ó, apertou 2, 3 vezes, já perde a pressão, né? Original da própria braçadeira. Então eu aconselho pôr nova aí. Aqui as peças que eu troquei no carro tá aqui, tá? Eu não vou expor marca nenhuma, tá? Apesar que tem muitas marcas deixando a desejar aí no mercado aí, tá? Muita porcaria o pessoal tá vendendo. Não vou expor as marcas que foi colocada nesse carro aqui, tá? Porque as pessoas perguntam, que marca que você colocou? A marca X, a marca Y, a marca a W, a marca A, é boa? Então eu não vou expor marca nenhuma de peça aqui, tá? Para a pessoa perguntar. Se a pessoa quiser perguntar para mim no particular aí, pega meu contato e me chama no WhatsApp. Não vou expor marca nenhuma mais aqui. Bom, enfim, foi trocado aqui, ó, coxim do escapamento, tá? Intermediário, que é essa peça aqui, ó. Coxim do câmbio, também completamente tudo danificado, as buchas aí, ó. Aqui, ó. Essas peças foi comprada aqui, tá, pessoal? Foi comprada aqui, essas peças aqui. Foi tudo em loja física, tá? Foi loja física. Não foi comprado nada em Mercado Livre, mercado asiático nenhum. As buchas da barra estabilizadora dianteira e traseira, tá? São as mesmas buchas, tá? Os mesmos tamanhos. Tinha muito barulho na traseira desse carro aqui. Quem viu o vídeo anterior que eu coloquei, falei que ia colocar o vídeo do Cielo. Tá aqui agora rodando para vocês aí, ó. Foi colocado as buchas tá na traseira. Tava com muito barulho, estourada, tá? Vou tirar da embalagem aqui, tá? Não vou expor a marca, como eu disse aí. Aqui, ó, como vocês podem ver, ó, olha o estado da bucha. Aqui, ó, as buchas aqui foi trocada, dianteira e traseira são os mesmos modelos, tá? Os mesmos tamanhos, tá? Pessoal que não tem ideia aí do que quando vai comprar aí, é a mesma bucha traseira, é a mesma da dianteira, é a mesma.
Foi trocado o reservatório de expansão aqui, tá? Eu vou prevalecer essa tampa lá, tá? Essa tampa aqui é original. O reservatório que tá lá, a tampa que tá lá não tá muito boa, por prazer de ser nova, vou colocar essa aqui, tá? É a mesma. Ah, tô com uma dúvida aqui, que tampa que dá certo no Cielo aqui de outro carro? Pode colocar do Onix Prisma, tá? Que é a mesma boca aqui, tá? Mesma referência. Claro que se você for comprar uma tampa dessa aqui original, dessa marca que eu tô falando, de carro, tá? É bem mais caro, tá? 3, 4 vezes mais caro. Então é melhor você pôr a do carro mesmo aí, né? A pessoa que está em uma cidade, tô num local aqui e não tem acesso às peças. A tampa aqui, pode colocar do Onix Prisma, tá? Quer saber o ano do carro? 2018, 2017, 2015. É a mesma tampa aí. Beleza, pessoal? As bieletas aqui, ó, foi trocada também. O tensionador que faz a correia Micro V, tá? Esse aqui é original do carro. Foi trocado também, tá com barulho. O que me chamou a atenção nesse carro foi o seguinte: tem barulho aqui e tem barulho aqui também, tá? Barulho no rolamento de apoio aí, ó. Rolamento de apoio. Aí o pessoal pergunta, mas geralmente o barulho vem do tensionador aqui, da correia que faz o tensionador, o tensionamento da correia Micro V. Nem sempre, tá? Nem sempre é aqui. Aqui também, tá? Trabalha também nas costas aqui, a correia Micro V trabalha, então é utilizado também. Tudo que tem no carro tem uma função, tá? Vou mostrar para vocês aqui onde está o barulho dessa peça aqui, ó. Estão vendo aqui a peça, né? Olha o barulho da peça, esse aqui, ó. Ó, que fazia lá também, ó. Ó. A folga que tem, ó. Dentro, ó. O rolamento dentro da parede aqui, ó. Dentro da parede aqui, ó. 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 Tem folga dentro, ó. A folga aqui é do rolamento, entre o rolamento e a parede da peça aqui, ó, onde vai alojado o rolamento, ó, tá? É dentro, ó. Esse carro aqui, às vezes, tá? Ele apresentava o barulho, às vezes não, ficava normal. E esse problema aqui apresenta quando o carro tá frio, tá? Na primeira partida, quando o carro tá frio. Então fica a dica aí. Depois que esquenta também, apresentava também, tá? Apresentava também. Então, voltando ao assunto, recapitulando aqui, o barulho na frente do carro era essas buchas da base estabilizadora, tá? As bieletas, o coxinho também fazia parte também da orquestra, né? Do barulho aí, tanto do escapamento também, tanto do câmbio. Enfim, foi trocado esses itens aqui. Tem mais coisas para trocar no carro, tá? A cliente não vai fazer agora, mas deixei avisado para ela. Fiz um termo aqui, né? Passando tudo para ela o que precisa trocar. Então, pessoal, o que mais chamou a atenção nesse carro aqui, o cliente estava reclamando de barulho, dá uma olhada no parafusinho fino que colocaram, né? Foi trocado já. Da barra estabilizadora dianteira do veículo. Dá uma olhada. Eu não gravei o vídeo no local lá, porque devido ao tempo tá corrido, mas dá uma olhada no parafuso que colocaram. Colocaram um parafuso 10, de 10 milímetros aqui, ó, com porca de 10 também, para segurar a barra estabilizadora do veículo. Então tinha um dos barulhos que estava na frente, enorme, que o cliente estava reclamando, era isso aqui, ó. Parafuso aquele carro não trabalha com parafuso dessa proporção aqui, dessa medida aqui e o tamanho, ó. Então, o parafuso que vai lá é dessa proporção aqui, ó, o tamanho, tá? O tamanho, tá? Dessa proporção aqui, ó. A única coisa que muda é o tamanho aqui, que tem que ser um pouco maior. Aí colocaram esse parafuso fininho aqui, ó. Aí a pessoa que monta, faz o serviço, pensa que foi feito perfeito o serviço. Dá uma olhada. Então o pessoal tem que se atentar aí, o pessoal que faz reparação aí, né, que visa só o dinheiro, fazer o serviço certo, porque isso aqui influencia na integridade do carro, né? Enfim, né? E mexe até com a segurança, né? Então fica a dica aí. Outra coisa que me chamou a atenção nesse carro aqui foi, apesar dessa dica que eu estou passando dos parafusos aqui, parte de suspensão, tem que colocar o certo, né? Não adianta fazer o serviço e colocar o parafuso errado, não adianta. Ou vai numa casa de parafuso, ou compra, né?
Aqui já foi resolvida essa parte, né? Isso aqui eu deixei para mostrar para a cliente, né? O parafusinho que foi colocado no carro dela. A gente fala dessa forma aqui porque, infelizmente, né, eu não estou aqui para criticar o trabalho de ninguém, mas tem muita coisa errada, viu? Tem muita coisa errada. Vamos lá, vamos mudar de assunto aqui. Esse carro aqui, ó, pronto para entregar para o cliente, fazendo o teste com ele, ó. Você vê que tem uma marca aí, ó, de vazamento de água, tá vendo? Isso aí não é de agora, isso aqui não é coisa de agora. Dá uma olhada aí, marca de ferrugem, ó. Aqui, ó, vazamento constante aqui, ó. A abraçadeira aqui, ó. O que me chamou a atenção é o seguinte: essa abraçadeira aqui tá quebrada, tá? Tá quebrada. Ela só tem uma haste aqui, tá vendo? Eu vou tentar levantar ela aqui pra cima, mas ela tá quebrada. Tem que trocar essa abraçadeira aqui, ó. Então aqui, pessoal, ó, como vocês podem ver aqui, já ia até entregar o carro pro cliente, né? O cliente falou pra mim depois que esse carro aqui consumia água, convivia completando com a água, né? E com aditivo aí verifiquei, coloquei o aparelho, tudo, não identificou. Depois, próximo para entregar, comuniquei o cliente que o carro estava pronto. Aí eu dei uma olhada verificada normal, geral no carro aqui. Aí identifiquei essa abraçadeira aqui, ó. Dá uma olhada. Abraçadeira quebrada. E o que acontece? Ela estava quebrada e ficou nessa posição aqui, ó. Então, se você olhar daqui para lá, olhou a abraçadeira, você vê que a abraçadeira estava perfeita. Mas não estava. Você pode ver que a marca do vazamento de água constante estava aqui, ó. Então, ou seja, vai ser substituída a abraçadeira e deixar a observação a mangueira aqui. Essa mangueira foi trocada há pouco tempo, né? A segunda ela me passou. Como eu disse no início do vídeo aí, essa cliente aqui ela mora bem distante daqui onde eu tô. Então é isso aí, pessoal. O pessoal faz a reparação aí, né? Ajuda o pessoal que faz esses vídeos aqui, tem ajudado muita gente aí, que o pessoal sempre manda mensagem aqui. O pessoal que tem um veículo também, né? O objetivo aqui não é defamar ninguém, enfim, é divulgar o meu trabalho aqui, apesar do espaço que o YouTube me fornece aqui. E eu agradeço a todo mundo que está inscrito no canal. E é isso aí, vamos seguir adiante aí. O próximo vídeo vai ser desse veículo aqui, ó, Cherry Face. Esse carro está com problema de luz de injeção acesa, tá? Não apaga. O cliente comprou até um aparelho para colocar no carro, para vocês terem uma ideia, né? Está sendo tirado também aqui, ó, o vazamento de óleo, tá? Isso aqui já não tem mais, vazamento de óleo, cai óleo dentro da vela aqui, ó. Toda vez que o cliente falou para mim, toda vez que eu vou trocar a vela do veículo, né, o óleo estava cheio de óleo na vela. Então, eu vou gravar depois um vídeo separado aí para vocês, trocar os retentores também aqui e as correias, tá? Vai ser trocado também a vedação do coletor de admissão, enfim, é outro vídeo que eu vou colocar para vocês aí. Depois eu vou colocar um vídeo também especial desse carro aqui, ó, com barulho na dianteira, tá? O pessoal que tem Cherry QQ, New QQ, né? Então vai ajudar o pessoal que tem o carro aí. Então é isso aí. Meu contato eu vou deixar na descrição aí. Se alguém precisar, pode entrar em contato. Muitas das vezes a gente demora para responder aí nas redes sociais, mas a gente responde. Ok, pessoal? Abraço a todo mundo aí. Deus abençoe vocês aí. Para quem não conhece o canal aí, também tem um Instagram, né? A gente temos a nossa página no Instagram. Automecânica Efraim, né? Pode colocar como Auto Efraim, vai ter os vídeos também lá, tá ok?